E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? PagSeguro, hein? Mais uma opção de recebimento. Agora é receber o dinheiro na hora. Vamos ver qual que é a taxa? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então já no aplicativo da PagSeguro, vamos aqui na barra, né? Vendas. Em cima tem simulador de vendas, cobrança via boleto, venda rápida. Aí você puxa para a esquerda, olha lá, plano de recebimento, maquininha, moderninha ou minizinha com chip. No meu caso é minizinha sem chip, aí embaixo. Vamos lá. Aqui, o meu plano atual é de 14 dias, né? A taxa é de 3,99%. É cobrado. Vamos lá para ver o recebimento na hora. Vamos lá? Na hora. Oi, pessoal. O valor é de 4,99%, né? Então, pessoal, vamos aderir o plano. Alterar. Plano alterado com sucesso. Seu novo plano passa a valer apenas nas suas próximas vendas. As vendas anteriores terão a taxa e o prazo do plano anterior. Boas vendas. É isso aí, pessoal. Muito simples. Fácil e rápido, hein? Muito bacana, hein, pessoal? Mais uma opção da PagSeguro. Você pode receber seu Didi na hora, mas tem uma taxinha um pouquinho maior. Beleza? É isso aí. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui!